Voltamos de volta. E eu vim pra um beco nada a ver. Acho que foi aqui que eu fui pegar o negócio lá, né? O que que é isso? Oxi. Ah, tá. As armas iniciais, né? Pode crer, pode crer. Por que dá pra comprar a primeira arma de novo? Cara, acho que eu vou comprar as outras. Não vou, não. Depois eu compro. Comprar as outras armas iniciais, tá ligado? Ai, ai. É no... Aqui. Vambora então, gente. Já que ontem estávamos na Zazacon, aí tinha visto um trailer, né, do Lies of P, de antes do lançamento. Aí mostrou lá umas combinações de espada com cabo. Obrigado, Ragnaros, pelo zumbi. 36 meses, quase 3 anos. Agora vem o resub que estoura o ouvido, né, velho? Top. Muito obrigado, mano. Tamo junto. Bom, galera, seguinte. O que que eu ia falar? Ah, tá. Então, aí teve uma combinação lá, cara, que eu achei deveras interessante, mano. Que era essa lâmina aqui. Eu esqueci qual o cabo. Acho que era com cabo desse. Ficou bem interessante, velho. Tem, muda, né? O moveset e tal. Umas paradas interessantes, velho. Eu vi gente comentando no Twitter. Eu acho que era pra combinar. Era o cabo dessa com a lâmina de serra que a gente tá também. Pra aumentar o alcance. Não tem nada, tem umas paradas doidas. Tem umas paradas doidas aí. Pra testar. Essa combinação aqui eu quase não. Opa! Ó, onde ele tá, velho? I'm glad you're safe. Por que que ele tá aqui tomando chuva, velho? I was so scared I would lose my precious son. Oxi. It's risky for me just being out here. Fortunately, you didn't need my help. I'm so proud that I got to see my son defeat the king. Hopefully, the lesser puppets will die down soon. Now that the king is dead, the puppets have no leader, no direction. But the curse of the petrification disease still lingers. It's tough, but I know where you should go now. The Grand Exhibition. Rumors say the alchemists there have developed a cure. As a man of invention, I'm skeptical of the alchemists, both their science and their motives. But they may be the city's last hope. Won't you help me, son? Take this. You'll find it most useful. If it will help Antonia and the others, it's worth exploring. Go to the Grand Exhibition and see what you can find. Número de... Olha! Caraca, de grátis assim? Puppet could control so many others. That's a memorable feat indeed. Unlike a real king, the puppet left no heir. The remaining puppets are leaderless, and we can reclaim the city. But it's still a city beset by the petrification disease. Seek. Tá. Beleza, 8 curinhas. Top demais aí. Então, vambora. Pô, legal, né, cara? O... Historinha do Pinóquio e tudo mais. Será que a empresa, tipo assim, eu acho que o jogo fez sucesso, né? Aparentemente, né? Muito por estar no Game Pass, né? Que deu acesso aí pra muita gente, inclusive eu, né? Estou jogando aqui no Game Pass. E aí eu não sei, é que é difícil medir, assim, o sucesso do Game Pass, né? Que às vezes os caras falam, nossa... O jogo atingiu não sei quantos milhões, né? Porque, tipo, galera que tá no Game Pass, às vezes dá uma testadinha, né? Dá uma testadinha. Fala, ah, tá aqui, né? Por que não? Aí, tipo, fica meio difícil saber, assim, medir por esses números aí, né? Mas, pelo que, assim, da bolha, né, que a gente vive, parece que fez um certo sucesso o jogo, né? Mas será que, tipo assim, se eles fizerem um outro jogo, será que eles pensam em fazer outros contos infantis, assim, cara? Ia ser muito massa, né? Tipo, não sei, qual que vocês acham que ia ser da hora? Tem, sei lá, Chapeuzinho Vermelho, já pensou?
Ou então fazer um jogo co-op dos três porquinhos aí. De construção. Otos, ó. Mas ia ser da hora, né, cara? Mano, ia ser muito doido, velho. Mas Chapeuzinho Vermelho ia ser da hora, né, cara? Galera brisando aqui, né? Porque perdeu o líder. Mas nem tanto. Mano, vi um vídeo do funk. Não sei aonde, cara. Vou ter que compartilhar lá, velho. Delimitando o delay dos bichos, mano. Nossa, muito engraçado, velho. Na moral. João e Maria, né? Fazer um copizinho, né, cara? Porra. Verdade, mano. Ia ser bem macabro, né? Já saiu Alice no País das Maravilhas. Verdade. Esse jogo aí fez maior sucesso, né? Na época. Aí parece que tava em desenvolvimento uma continuação e deu ruim, eu acho. Aí cancelado. Eu nunca joguei. É um jogo que eu quero jogar um dia, velho. É meio macabrinho, né? Ah, é da EA? Tá explicado, então. Eu tô ligado qual que é. É um jogo que fez um certo sucesso, né? Mas vamos ver, cara. Esse estúdio aqui, eles têm futuro, velho. Eles têm futuro. What's going on? All these puppets look utterly down, depressed even. Por que será, né? And that seems weird. That's weird, right? Eles estão assim porque não teve corridinha ontem. Aliás, Aquário falando de corridinha. O cara tá viciado em corridinha, impressão minha, velho. Then again, maybe they're warning him? Whatever's happening. It's like they can't tell their elbow joints from their tail sockets. I'm not even sure they can function without the king to guide them. Então assim, depois de ver tanto jogo ruim nas Zazacon, ontem as Zazacon tem muito jogo ruim mesmo, né, velho? Caralho. Acho que foi a média mais bosta que teve nas Zazacon, cara. Pelo amor de Deus, velho. Ontem foi muito trailer sofrido, hein? Ai, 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 ai. Mas ainda falta mais 100 trailers, né, pra gente ver. Será que dá pra dar um upgrade? Essa pedra que usa nessa arma aqui pra dar upgrade? Ou é a da outra especial? Acho que não, né? Não sei qual que é. Vai ter Bitola TV algum dia? Tô devendo Bitola, né, cara? Mas é muito jogo, né? Talvez nas férias, né? Aí de fim de ano. A gente deu umas esticadinhas nas lives. Vai tá bem de boa, né? Coisa de lançamento. Aí bota aí pra achar algumas coisinhas. Ah, não sei, né? Mas aí eu invento de jogar jogos que eu não joguei, tipo. Que nem a gente tá citando Alice aí, que é um dos jogos que eu não joguei, não trouxe série, que eu tenho vontade de trazer um dia. Terminar o Dragon's Dogma. Esse aí é, acho que não é. Demora não. E aí tem os jogos de fim de ano, né? Euro Truck. O que mais? Aí tem vários party games aí com a galera de férias, né? Mano, eu vou morrer pra tia aqui, deprimida, véi! É o Sleep Dogs, é um jogo que eu quero jogar também. O. Line. The Line? Não. Como que é? Line. Acho que é The Line só o nome, porra. Eita, que arma que é essa que eu peguei? Lâmina, espada de relógio. Que?
um ponteiro, velho. What the fuck? Põe espada, nananã. Sem técnica, sem motricidade. É uma espada pequena. Olha que essas espadas moveset, né? É muito parecido, né? Sleep Dog eu peguei lá no numa promoção também. Tem que baixar uma legendinha pra ele. Vixe Maria. Vixe Maria. Caralho, velho. Ah, tem os... mano, tem os Yakuza, né? Ah, mas isso aí é de boa. Isso aí... Não consegui, velho. Tem os 5 e os 6 pra gente jogar até novembro, né? Cara, o Yakuza tem que começar logo, cara. Acho que eu vou ter que fazer junto com o Assassin's Creed, velho. Junto com Assassin's Creed e até chegar o Miranha. É nóis. Porque novembro tem o Gaiden, né? E o Gaiden é logo depois do 6, então tem que terminar o 6 antes, arma não, mas eu queria ver o outro bagulho ali de faz, tá ligado? É que tem a balancinha. Isso aqui é interrupção, será? Eita, nós. Deixa eu ver. Provoca brevemente o inimigo ao redor para aumentar o ataque do personagem dos e dos inimigos. Oxi. Aí é foda, né? Os bichos já batem forte pra caramba, velho. Ah, louco. Bom, interessante. Isso é... Sentiu a diferença de estar um pouco pesado e estar leve? Caralho, eu tô pesado, velho. Pior que eu não senti, não. Ai, ai. Pera aí. É. Ela tá com outra arma, né, velho? Sei lá que arma que eu tá. Peso nesse jogo aqui é um problema, viu? Só que eu não senti diferença, mano. Essa segunda esquiva, ela gasta estamina? Gasta. É que eu acho que também tem a questão da... Quão longe você consegue esquivar, às vezes, né? Quando tá pesado ou leve. Mas acho que talvez sinta mais diferença quando você tá bem leve mesmo, né? Novelinha 5 é um jogo bem longo. A Almei falou que o 6 é bem curto, né? Então, sei lá. Que? Acabou?
Santa Efigênia deles aqui. Dá pra comprar umas paradas top aqui pra dar upgrade. No Pi. De qual desses vai sair um novo, hein? Sai, velho. Ah, tem que colocar fogo agora, né? Na espada. Ou deterioração, né? Acho que não vai funcionar muito bem contra esses bichos. Uma chave, velho. Putz, esses bichos é chatinho, né, velho? Nossa, isso é muito bom, velho. Olha isso. Alcance, tá ligado? Delícia, cara. Delícia. Gutoso. Caralho, não consegui trocar. Foco. Grato, demônio. O bonequinho tá usando a... segurando a lâmpada aqui. Top. Achando que esse lugar aqui eu vou acabar deixando passar umas coisinhas escondidinhas assim, ó. Porta que eu não vou ver que tá aberta, ou janela que dá pra entrar e eu não vi. Esse é o que dá choque, né? Quando tem essa botãozinha aí, né, vem? Quero jogar o Ixin, mas o main me deixou muito mal acostumado com legendinha. Agora eu também, velho. Eu tenho o Ixin lá. Agora eu quero legendinha. Ai, ai. Olê! Só vi agora que o Sim está com a Zangetsu do Bleach. Oxi! Ah, não! Se estreco de novo. Certeza que vai cair algum na minha cabeça. Que ele tá sugando, comendo aí, velho. Foi um boneco. Toma. É cupim esse maluco aqui, velho? Que porra é essa, tá ligado? Ó, tomou a seiva do Pinóquio, tá ligado? É. Que porra é essa? Que missão é essa, meu Deus? Ah, eles explodem. Olha que nojeira que tá, meu boneco, velho. Tudo sujo.
Ah, sério? Nossa, já até apertei o botão. Nossa, esse golpe é muito top, velho, na moral. Esse lugar aqui não parece muito convidativo, cara. Muita cor de sangue, tá ligado? Acho que vou continuar aqui, tá ligado? Ó. Ah, pior que tem... Oxi. Essa borboleta é gigante. É do mal? É do mal? Eita, porra. Quase deu uma meia lua pra frente. Ó. Tomei todos os golpes aí, pelo amor de Deus. Caralho, bicho forte, véi. Ia ter ido pro sangue, né, gente? Forte, resistente, que desgraça ali, velho. Pelo amor de Deus. É... Pra que lado que era mesmo? A porta? Sabia que era aqui. Ali só foi pra... Meu Deus. Meu Deus. Tô todo na merda já, velho. Me... Junta. Boa. Errei, caralho. Nossa. Mas esse ataque pesado é pesado mesmo, né? Caralho. Não era esse comando que eu queria fazer, não. Não. Rapaz. Um bagulho com choque fica muito forte, né? Meu Deus. Caralho, o bicho nem sente. Ó, um pedaço então, pra ver.
Não morreu. Bem na hora. Caraca, velho. Ele ia bem no vermelhinho ali, ia tomar e ia doer. Ia doer. Tô com isso aqui que pesa uma tonelada, né, velho? Vou trocar até. Ué. Isso aqui é mais pesado ainda, velho. Vai dar pra usar, né? Caraca, mano. Cara, como que um anel pode pesar aquilo, cara? Tá certo que vai ser, sei lá, um ferro pesado pra caralho, mas... Meu Deus, velho. Nossa, tá mó sinistro essa parte, né? Concerto da Casa de Caridade Monad. Todos vocês estão convidados para a apresentação na Casa de Caridade Monad. Esperamos ter uma abertura muito bem sucedida na exposição. As crianças patrocinadas pela Casa de Caridade Monad têm uma mensagem de amor e esperança para todos vocês. Não percam essa chance de ver a apresentação mais inocente de toda a Krat. Aí a data, né? Todo o lucro das apresentações se destina aos menos afortunados. Mensagem de esperança. Finalizou um vídeo aí de um robô, sei lá, foi na Xuxa, sei lá em que ano, mas parecia ser muito velho. Ela tinha uma mensagem de 2023, que não ia ter mais criança na droga, não ia ter mais guerra, que ia ser um ano maravilhoso. Ai, velho. Ó, só perto, né? Ó, errou aí a parte das crianças na droga, né? Tudo aí, TikTok, Free Fire, tá ligado? Six Plays. Quase não tá tendo guerra, né? KKK. Mano, ele recuperou vida, velho. Esse lugar tóxico aqui, ixi. Olha o Twitter ali, mano. O X. Tamanho do bicho. Ah, esse aqui que eu quase nunca uso mesmo. Achei que recuperava tudo, velho. É que não dá pra dar um ataque atrás, né? Merda. Vai! Segura! Puta que pariu! Não morreu! Socorro, gente! Caralho, mano. Usei tudo que eu tinha e quase morri, velho. As máscaras dão diferença no peso? Acho que não. Acho que é só estético, né, não? Pera aí. É. A roupa acho que é só estética mesmo.
E aí, Flavinho? Boa noite, bom dia, boa tarde. Ah, porra. Fudeu. Vou pegar o item e morrer aqui, tranquilo. Tem nenhum starzinho aqui, velho. Talvez aqui... Não, esse aqui é... Não, aqui dá pra acender. É, beleza. Por favor, abre logo, caralho. Ai, graças a Deus. Ai, puta merda. Quase que eu vou pro saco. Meu Deus do céu. Ah, aquela lá que é a meia-lua lá, lua minguante. Essa arma aqui. Faz tempo que eu não uso essa de choquinho, né? Ela é mó boa. Bora. Conseguiu na caga, oxi. Escândalo vi, a tragédia por trás da extravagância. Poucos cidadãos de Krat não saberiam quem é Vi, principal coroado da alta sociedade, homem que trouxe o grande pacto dos títeres automatizados e construiu a melhor empresa de fabricação aos 18 anos de idade. Aquele que sempre está sempre estiloso e apaixonado por fazer as pessoas rirem. Vi é o homem mais amado e odiado em Krat, mas sua paixão inocente deixa até seus adversários emocionar. Porém, o número de cidadãos que conhece a tragédia pela qual Vi passou enquanto jovem ainda é menor. É o Venini? A verdadeira causa da morte dos pais de Vi foi encobertada. Oficialmente, eles foram vítimas de homicídio durante um assalto. Ué, é o Batman. Apesar de Vi ter passado por algo tão traumático em sua juventude, ele cresceu com uma personalidade amável e se tornou a pessoa conhecida que deixaria os pais orgulhosos. Porém, ninguém sabe que Vi pede secretamente pelo histórico do caso todos os anos e que seu pedido é negado sempre. Haviam muitas suspeitas em torno desse caso na época e o fato que a oficina e os alquimistas pressionaram a investigação. A teoria mais interessante é que o assassino pode não ser humano. Por verdade, explica suspeitas tentativas da oficina e dos alquimistas de encobertar isso. Talvez explica por que Vi é obcecado por invenções de sucesso desde a juventude. E aí que está a verdadeira tragédia de Krat. Nem ouvi, o mais rico e influente de Krat chega perto do poder deles. Por outro lado, este fato contém outra verdade. Você percebeu? A censura do Estado me impede de escrever. Mas o que eu faço?
Será que as pessoas estão prontas para aceitar a verdade? Verdade que há um assassino de aço entre nós? Talvez, enfim, nosso mundo em Krat não seja tão seguro assim. Acho que isso foi bem antes, né? Da tragédia lá dos. As marionetes ter tomado consciência? Olha o Ririnha! Não, pera aí, velho. Estou feliz. Mal. Ó. Meus sobrinhos nasceu hoje. O nome dele é José Heitor. José Heitor, mano. Tem certeza? Cara, seu sobrinho já nasceu com 45 anos já, né? Puta nome de velho, tá ligado? Que nem o Heitor, né? Chama Heitor Jaime. Automaticamente já ganha 45 anos já, pô. Ai, ai. Nasceu anão já? Ó. É, parabéns aí. Daqui uns anos você indica o canal pra ele, tá? Não esquece, hein? Pra ele dar sub. Who are you? A lost visitor? Or a looter who's arrived? You look like a stalker. I figured you were stalker, visitor, looter, I don't care. Oxi. Ah, aqui a arma de cortar pizza que eu vi no trailer. Muita resistência de interrupção, choque e quebra. Interessante isso aqui. Ah, tá. É um pra cada um, né? Ih, rapaz. Só aceitei, né? Vai, bicho, fora da prela, velho. Uma coisa que eu acho zoada também nesse jogo é esse negócio do golpe vermelho não tem esquiva, né? Tipo, é. Dá pra esquivar? Assim, até dá, né? Mas. É tipo meio bobo, né? Quando você tá perto mesmo, não esquiva até. Por quê, mano? Tipo, geralmente nos jogos é tipo jogo. É coisa que não tem defesa, né? Você tentar defender, aí você se lasca, né? Uma esquiva, velho. Ué, pra onde eu tenho que ir? Ah, eu peguei uma chave, né? Que era sei lá da onde. É que isso aqui, ó, nem parece que dá pra abrir, né? Era daqui mesmo. Caralho, que Shift F faz, mano? Jogando controle. Aqui a esquiva, tipo assim, até tem se você tiver uma certa distância e tal, dependendo da onde você tá posicionado, né, mano? Estiver perto, F. Que é aquilo no chão, hein, mano? E aí, Anderson?
Ah, você fala atacar enquanto o bicho tá fazendo o bagulho vermelho? Ah, isso aí sim. Obrigado. Aí depende, né? No... Seria o LB isso aí, no... aí depende da arma também. Caso essa aqui é um ataque, né? Mas... Caralho, mano, você joga esse jogo no teclado, velho? Olha. Guerreiro, hein? Jogar qualquer Souls-like, velho. Teclado é embaçado, hein? No caso, LB é a defesa... Ah, não, aí depende, né? Depende da arma. Não é todos que tem. No meu ele faz isso aqui, ó. Cara, tá abrindo umas portinhas nos corredores já. Já nem sei mais qual lado é qual, tá ligado? Não, mas pera, você tá falando do. Da esquiva aí, pode ser essa aqui, ó. Quer dizer, a defesa perfeita pode ser o. Defesa normal, é? Não precisa ser o LB. Tipo. Que teórico. Mano, eu vou morrer pra esse bicho. É sério mesmo? O golpe vermelho, ele. Você pode defender na hora certa, né? Dá o parry, né? E aí, pro pegs! Na teoria é o único jeito, né? Que o jogo fala, ó. Golpe vermelho só com o parry. Só com o parry. O maior show da Terra está chegando. A maior exibição da Terra vindo pra Krat para acelerar seu coração. Senhoras e senhores, apresentamos uma grande exposição em Krat, cidade do futuro. O centro da nova era, máquinas de última geração. Então, né? Deu merda. É, do peixe zerando Sekiro foi foda, velho. Ai, ai. Filho da puta, susto do caralho. Esse bicho parece forte. Cura, porra! Bateu no amigo ou é impressão minha? Ou eles nem são amigos? Ah, porque também é marionete e carcaça ali. Ai, cacete. Amuleto de caçador. Aumenta a aquisição de ergo ao derrotar inimigos. Quero. Quero. Farmzinho, né? Farmzinho. Ah, os bichos podiam sair aqui, né? Quando quisesse, tá ligado? Olha as ideias, velho. Ah, é verdade, pô. Do peixe, acho que eu não vi do Sekiro. Acho que eu vi dele derrotando a Malena. Ah, então o mesmo peixe zerou o Sekiro? Caralho, velho. Não é possível. Olha aí. Eu lembro. Ah,
A hora de acordar. Eu realmente fiquei triste porque gostei mais de Lies of P que Elden Ring. É, eu fico triste por quê, velho? Tá acontecendo, mano? Porque na teoria a The Ring é bem melhor. Oxi! Mano, não tem nada a ver não, cara. Falar com o Venini. Ah, ele que tá ali. Cara, o importante é o que você gosta mesmo. É, já eu vou falar com ele aí. Pera aí. Gente, vamos ali, ó, entregar o vinho amanhã lá. Só que eu não lembro direito onde que era. Boa noite. Hoje não está sofrendo, né, com o joguinho? Ah, ainda não encontramos boss, né? Ou algum mini boss aí? Por enquanto tá de boa. Bom, creio que não seja aqui, né? KKK. Tem espaço hoje. Né, então? Rei do cheater ontem, de primeira, depois do nerf. Fácil demais. Deu nem graça. Even in the bottle, it has a distinctive shade of red. Oh, thank you, young one. Every step is a struggle when you have the petrification disease. But this glimmer of happier days is priceless. Oh, I almost forgot. Speaking of price, here's what I can spare. Please, take it. Oh, yeah. Vitocratus acha que o jogo não ficou mais fácil depois da atualização, mas não ficou mais fácil mesmo, o jogo. O que aconteceu foi que nerfaram alguns bosses em vida. Por exemplo, lá o rei do Títeres. O que foi que aconteceu? Nerfaram a vida dele. Tá ligado? Não foi o jogo em si. Buffaram o espectro, mas o espectro você só usa em boss. Aí nerfaram alguns bosses e melhoraram um pouco a relação do peso. É só isso, não foi o jogo que foi nerfado, né? Aqui a gente pegou, hein? A moeda comemorativa da que a senhora na janela deu como presente de agradecimento. Ela traz cunhado o rosto de Venin. Moedas comemorativas do Venin foram criadas para uma venda de edição limitada para comemorar o aniversário do fã-clube do Venin. Um evento incrível que teve a presença de várias celebridades e a nata de Krati. Ou seja, pô, reclamando à toa? Não, mas eu não vi ninguém falando que... reclamando que nerfaram o jogo. Tá falando de nerfar o boss, né? Can you hear me, really? Viva, it actually worked. This has to be how the King of Puppets did it. How he called to the puppets and controlled them. I can't believe you can transmit your voice through ergo waves. What a brilliant discovery. Top. And you'll never believe what signal I've picked up over the ergo. A cry for help from the Grand Exhibition. Somehow someone survived. I'm suspicious too. But you have to investigate. What if it's some trap?
tá, né? A velhinha faz parte do... Fazia parte do clube, fã-clube do Lenine? Ah, é, o Anderson aí, hater, né, de Souls-like até hoje, né? Cara, por que que ele ainda virou moderador? Que como, né? Uma grande base aqui da... Do canal, assim... É, jogo Souls-like, tá ligado? People have no idea so many secrets are buried in craft. Thanks for keeping me company. What are you curious about? Ah, não, achei que era a Vema, acho que é a para equipe aqui, a Sofia. É, eu tinha que conversar com ela, né, sobre o poder da Sofia, vamos ver. To wield Ergo. They call me a listener because I can hear Ergo. I inherited the power from my mother. Who hated it, called it the devil's power. So I kept it a secret that I could talk to puppets. Now you are the only one my voice reaches. So I beg you, please, save Krot. Tava vendo um vídeo do Haas que ele falou que o Sifu também foi falecitar, nem sabia. Agora dá pra zerar então? Cara, eu não gostei muito. Eu não gosto muito de roguelike, essas paradas, né? O jogo é legalzinho, mas né? Não me pegou não, tá ligado? Mas eu lembro de ser difícil, era dificinho mesmo. A great weapon. É, o combate do Sifu é legal, mas o jogo em si, sei lá, não deu muito ânimo não de continuar, tá? Sei lá. É. Tipo, é legal. Stalker. Mas escolhe para espectro mesmo, né? Ah, dá para comprar vários já, ó. Olha uns três aqui de cura. Depois acho que vou deixar para resetar build. Build B, build B. Estava lançando de colecionáveis. Ah, era com ele, né? Moeda comemorativa. Strike a light. You found a commemorative coin dating from the founding of the Vanini Foundation. The foundation is a sort of fan club, sir. A very limited number of these were minted for the original members. Well, once Master Vanini established himself as the Prince of High Society, his popularity skyrocketed, and his signature coat and glasses were mass-produced. This is one of the originals, however, from the limited run. Take care of it, won't you? You have restored Master Vanini's lost collection. You've earned this small token of appreciation, sir. Thank you. Ó, oh, mais uma dessa dá pra dar upgrade na. Na espada, né, velho? É, tinha que comprar essa outra espadinha aqui. Ah, não, tinha esse amuleto. Aumenta o dano causado em carcaças. É um que, né, tá ali. A gente bater um pouquinho. Thank you.
at the house of a... De mais dois disso aqui, velho. Caralho. Vou zerar o jogo e não vou ter isso aí. Não sei se tem como eu pegar algum que eu deixei pra trás, tá ligado? Esse o Hollow Knight, ele tem... É... Como selecionar a dificuldade lá? É um jogo que eu não... Né, tá ligado? Pior que nessa discussão aí de jogos muito difíceis e tal, tem jogo assim que... Que às vezes não é pra gente mesmo, né, cara? Aí, tipo, por exemplo, esses jogos pra sofrência mesmo, cara. Tipo, Super Meat Boy, essas paradas, tá ligado? Cara, é claramente jogo pra você se fuder mesmo, tá ligado? Tipo, é, mas tem jogo que é assim, né? Faria sentido colocar modo easy naquele jogo lá? É um jogo que eu olho assim e falo, mano, não é pra mim, tá ligado? Nem jogo, nem gostei, tá ligado? É isso, cara, é, tipo, às vezes não é, né? É, Cat Mario, Celeste também, é, Celeste fala que é muito difícil, né? Jogos plataforma 2D assim, que difíceis, eu já tô de boa. Tô de boa. Não é pra mim, tá tudo bem, tá ligado? Mas Celeste tem modo easy. Ih, refutado em suco. Ó. Cara, pra onde que eu tenho que ir agora, velho? É mesmo assim, modo easy, tá ligado? Esse jogo aí é um jogo que não é muito minha praia, então deixa quieto. Essa parte aqui que eu não vi. Ih, será que é boss? Não. Será que eu já vi o que tinha que ver ali? The Grand Exhibition theme was automatic puppets and city of the future. The plan was to showcase and demonstrate the most advanced technology in Krott. But you know the rest. You can't hold an exhibition in a city that's fallen into utter chaos. And now the whole city is an exhibition of a nightmare. E periquito. Aí fodeu, hein? Defender é sacanagem, não vale não, velho. Já são cheios de artimanhas aí, pô. Olha, 10 anos. 10 anos pro bicho tacar, tá? Já era. Apertei 15 vezes a esquiva, a defesa. Na esperança de dar pé. Ai, ai, ai. Coloquei o bagulho lá de... Ah, tá. Não, não é o de carcaça, não. Nossa, tô com o bagulho de títeres, né? Pode crer.
ter usado outro ataque, né, velho? A sequência lá top. Puta merda, onde foi pegar esse ataque, velho? Carai, velho. Morre, por favor. Morre, velho. Morre. Morre. Morra. Talvez isso aí tenha resistência elétrica. Carai, velho. Ah, esses bichos não morrem? Acho que vou colocar choque de novo na arma, velho. Acho que aqui é mais, tá mais títere, né? Pelo jeito. Vai ter mais carcaças. Se a gente pegar esse bondinho, sei não, né? Será que já leva num boss? Tô sentindo que já tá na hora de chegar um boss, véi. Então... acho que vou ficar mais um pouquinho por aqui e ver o que que... esta parte tem a oferecer. Todo mundo bate pra caramba em mim, velho. Pelo amor de Deus. Nossa, o som meio que se confundiu com o do jogo aqui, cara. Fiquei meio perdido. Valeu, Rafa. Tamo junto, velho. Obrigado pelo Tier 2 aí. 25 meses, velho. Ih, rapaz. Tamo junto, velho. Cadê a chuva de amor aqui? Pode flodar mesmo, mano. Nessa hora aí, ó. É a hora que o flodagem tá permitida, ó. Ixi, vou ter que pegar o bondinho, mano. Ah, isso aqui só abre do outro lado, né? Tem um botãozinho vermelho. É, mas... estranho, né? Será que é isso mesmo? Tem um bondinho, não vou pra longe, não? Ah, pera, tem uma escadinha ali. Que não muda nada, no caso. Ué. Assim, é um tanto... quê? É tanto um Bloodborne remake que a Sony nunca quis fazer. Pois é, né? Tinha muita gente comparando, assim, o... Lies of P, que lembrava bastante, né? O Bloodborne. Foda, né? Eu acho que deve ser um dos remakes mais aguardados, né? Ah, não vai pra tão longe, não. Achei que ia subir pra algum lugar, muito doido.
Bluepoint poderia fazer um remake do Bloodborne? Poderia, né? Mas não sei, é que... Tipo assim, o... A IP é da Sony, né? Mas quem fez foi a From. Eu não sei que tipo de contrato eles têm, né, velho? Sei lá. Aí teve a Japan Studios, que ajudou a fazer o jogo também, mas aí foi fechada, então, sei lá, velho. Muito confuso. Reza a lenda antiga aí que os caras nem sabem mais como fazer o bagulho. Ai, é. Mas deixaram eles fazer o remake do Demon, né, então? Aí tem que ver o tipo de contrato, né? Porque o Demon's, a FromSoftware, tipo, pô... É, foi um tiro no escuro isso aí, né? O Demon's lá, cara. Então, já não tá... Tinha lá o Amor Hardcore, mas... É, tá ligado? Aí deve ter, tipo assim... O acordo do Demon's deve ter sido muito vantajoso pra Sony, né? Mas aí no Bloodborne, a From já, porra... Aí, é, aí já era a From mesmo que a gente conhece aí, do Souls, né? Aí eu já deve ter sido mais embaçado pra Sony, tá ligado? Os acordos, assim... A From já tá com o nome, né? Na época do Bloodborne. Aí tem que ver, né? Sei lá. Alguma coisa esquisita deve ter, velho. Não é possível. Mano, nem atualização pro 60 FPS e saiu no PlayStation 5, cara. Deve ter alguma coisa errada, velho. A porra. Ô, cacete, quando eu acho que parou. Parece aqueles bichos do Atomic Heart, né? Caralho, quer furar meu. Queria atacar ele, velho. Vral. Se você jogar Bloodborne hoje, amanhã eles anunciam o remake. Então, será que é isso que eles estão esperando, velho? Porque, porra... Muita coincidência em alguns jogos. Aconteceu isso com Demon's Souls, Alan Wake... Quer mais? Teve algum outro jogo também, cara, que eu fui inventar de jogar. Os caras anunciaram o remake remaster, velho. Porra, foda, né? Ah, o Persona 4. Persona 4. Joguei lá e... Mano, zerei. Aí anunciaram lá... O remaster dele pra PC. É, foda, né? O que eu lembro foi esses três aí, né? Foi muita coincidência, né? Teve mais algum, velho? Dá um F5 aí, Robson. Se tiver com delay. Do escudão. Ah, mas não é esse que era chato pra porra, né? Fudeu. Ah, a borboleta tá gigante, né, velho? Caralho. Ó, caralho. Fez a curva aqui, déjà vu, velho. Ô, cacete. Os golpes esquisitos desse bicho, velho.
Não entendo esse escudo dele, mano. Esse escudo dele é uma merda, velho. Puta escudo de ganho, mas toma do mesmo jeito. Tinha que anular, né? Os golpes, sei lá. Oi, gente. Voltei. Acho que eu ia enfrentar o cara do escudão. Que esses três malucos tacando coisa em mim, velho. Ai, não. Pera. Fudeu. Ui, defendi? Eu tô preso, velho. Da mãe! Ele vai me matar! Segura! Ufa! Amuleto da força! Motricidade mais 4. É nóis, tamo junto. É, qual que é o outro que eu tô usando mesmo? Ah, tá de PV, né? Pô, PV é sempre bom, né? É, brrr. Será que o bicho do escudo volta, velho? Ah, acho que eu vou recuperar aqui as coisas, porque tá feio a situação. 8 anos de Bloodborne, né? Caralho, mano. E nada ainda, né, mano? Cara, 10 mil de coisa. É, então, vou voltar lá pra subir naquela escada. Oito anos, velho. E até hoje, né? É um dos jogos... Toda vez que tem algum evento da Sony, é sempre a mesma coisa, né? É agora que eu vou anunciar. I'll use my power. Deve ser do Elden Rango. Sumiu também. Cara, dia 28 de fevereiro. A última vez que eles falaram disso aí. Faz tempo. O Rango antigo. Verdade, né? Rango antigo, aquele lá que tá lá no fundo da geladeira lá. Top. Cara, lembra até a data. Não é que comentaram isso aí no Twitter esses dias aí. Tá a galera pensando, tá ligado? De life que eu perdi. Um bosta. Quebrou a espada dele.
Nossa. Onde colocaram o bicho? Que sacanagem, velho. Na moral. É com as fábulas cheias aqui, eu acho que até tentava derrubar ele ali, quer dizer, matar ele. Ninguém. Ok. Ih, mano, mais um daquele palhaço lá junto com outro bicho. Ah, acho que tá de boa. Só exibição. Caralho, pensou em enfrentar esses dois aí? Ressurreição, o campeão Victor voltou. O homem que chegou ao ápice de toda a vida, Victor, o campeão. Você se lembra do grande lutador Victor? O Hércules de Krat, o homem que nunca recua, mesmo quando encurralado por um leão e urso? Guerreiro veterano que marcou o circo com seus aplausos e gritos. Victor está de volta. A doença incurável de Victor, que veio repentinamente há alguns anos, entristeceu a todos os cidadãos de Krat. Todos perceberam que, apesar de tudo, ele é humano. E não é possível escapar do destino. Mas com a ajuda dos alquimistas e da ciência médica, Victor, o campeão, está de volta dos mortos. Caralho. A doença não vai mais incomodá-lo. A vontade de aço e a força sobre-humana que desafiaram o destino. O homem mais forte do mundo. Oxi. Tá parado mesmo, achei que ia, sei lá, do nada tomar vida aí. Cadê esse palhaço, mano? Bichão, aquele ali? É, eu só encontrei uma vez. Não sei se vai ter mais. Tomar que não. Como sabe que você vai arrombar essa porta aí, velho? Vai logo. Ih, rapaz. Droga. Não esquivei, né? Cara, não gosto desse bicho. Mas deu bastante coisa, né? Quem diria, né? Ó. Deja vu! É, acabamos de fazer isso, né, Scar? Valeu, mano. Vamos, Shuged. Obrigado pelo resub. Cadê a chuva? Cadê a chuva, velho? Calibre. Só falta mais um.
Olha, eu ia bater primeiro. Acho que eu bati aí, por isso que ele explodiu. Caralho, só sei que eu me lasquei, velho. Nossa, isso fez me lembrar que tem umas partes lá embaixo que estão com os negócios dessa cor aí, né? Ih, ó, charada. Another fine day in the city of Krod. But I wonder, my friend, just where you've been off. If your goal is to study the human condition, there's no better way than my riddle position. You know how it is. It's time for a quiz. Today's riddle might have you over the barrel. But get this one wrong and you will be in peril. So, answer correctly or tango with danger. But when you quiz with the king, danger's no stranger. Now, listen closely and heed the king's speech or the answer to this one will stay out of reach. Think about this. Whatever it takes. What cannot be used before it breaks? Ovo. Correct! You were once such a fool, yet you've gotten so clever. I'm as happy as a parent. In this city, there are those who wish to crack the shell and be reborn. How about you? Can you awaken and break free of the shell that is your... Ô Matheus, sem backseat, né? So, I'll reward you with a hint. At the grand exhibition, you now must behold all 10 fingertips of the woman of cold. Look close before she escapes your notice. Then I'm done with you. Tamo junto. Que foi antes do, de aparecer, você tava dando a resposta, Matheus. Faz isso não, cara. Contemple as pontas do Z da manhã já é de grande exposição. Mas isso aqui era muito fácil, mas... Mano, se não perguntou, cara, não dá a resposta não, velho. Agora aí os mods vão ficar de zóio em você aí, vai acabar tomando ban, velho. Sem backseat, sem spoiler, sem ficar dando as respostas do bagulho. Se não for solicitado. Caralho. Caralho. Mas já tinha aparecido pra vocês aí o bagulho? Foi mal? Foi péssimo, mano. Ó. Não, mas não faz isso não. Em nenhuma live. Ninguém gosta disso, velho. Ninguém. A não ser que a pessoa coloque no título Backseat ou spoilers liberado, você pergunta antes. Tá ligado? De falar alguma coisa assim. Isso pra qualquer live, velho. Qualquer live. Na verdade, eu não conheço ninguém que curte isso, não. Tem jogo antigo. Jogo antigo que às vezes eu li, tipo... Quero jogar mais pela história. Alguma história interessante de algum jogo. Aí às vezes eu peço ajuda da galera, tá ligado? Que nem no Dragon's Dogma, por exemplo, né? Aí quando eu pergunto, de boa, tá ligado? Tranquilo, mas... Espera a pessoa perguntar mesmo, assim, pedir ajuda. Tá porra, mano. Cara, tá com o maior cara de passar esse secreto aqui, né, não? Porra. Olha, esse jogo tá faltando umas passagens secretas, né, não? Caralho, velho.
Bom, vou fazer uma pergunta. Uma pergunta. Agora, ó, pode responder, pode responder. Alguém que já jogou aí. Tem aquele bagulho do legionário pra melhorar o braço? Tem algum que eu deixei pra trás? Porque, mano, eu quero muito dar o upgrade final lá do braço, velho. Quero ver aquela parada que ele vai pra cima e dá um combo. Parece ser muito divertido, velho, de usar, cara. Aí eu não sei. Se eu deixei algum pra trás, eu queria ir lá buscar, tá ligado? Acho que não. Ó, aquele lá eu queria pegar. Se eu deixei... Talvez tenha deixado, talvez não. Na hora que o Sinks pergunta, ninguém sabe. Pior que, cara, é sempre assim, mano. É sempre assim, velho. É sempre, mano. Caralho, tô perdido, mano. Onde vim parar? Pior que é isso mesmo, cara. Sempre quando eu pergunto, eu preciso mesmo da ajuda. Cara, não tem um, velho. Não tem um, velho. Cara, eu tô. Acho que eu fiquei meio distraído aqui. Aí eu não sei nem pra onde eu fui. Topei o braço. Falta a última só. Falta uma peça, uma peça de legionário lá. Acho que não sei se dá pra ver. Falta o último treco. Falta uma pecinha. Deu a carta? Acho que eu li. Não li. Li, pô. Não li. Contemple as pontas dos dedos, a mulher já era na grande exposição. Ah, nossa, eu li, mas nem prestei atenção. Ou parecia uns negócios, sei lá. Tá, né? Deixa eu ver se dá pra abrir isso aqui. Dedo gélido da mulher na exposição. Aquele bicho ali parece ser forte. Eu não tenho nem cura, velho. Ai, ai, ai. Deixa ele lá, né? Deixa ele lá quietinho. Com a vida cheia, animal. Desperdicei o bagulho, velho. Conector legionário. É possível confeccionar braços. Ninguém sabe quando o punhado de estrutura inorgânica chamado Kraud. Kraud? Kraud? Kraudinho? Fincou as suas raízes em Krat. O primeiro registro é de 600 anos atrás, quando houve um colapso no solo a oeste de Krat. As pessoas recuperaram os corpos dos fazendeiros e mulas que morreram... E mulas que morreram encontraram ruínas e minerais desconhecidos no fundo das crateras, mas na época não sabiam seu valor. Após os alquimistas da ilha se estabilizarem, foi descoberto que o covil do diabo, conhecido como Relíquia do Trismegisto, era uma mina de ergo de imenso valor. Até então, acreditava-se que Kraud não passava de uma estalagmite com componentes de ergo, ou seja, nada especial. Diferente de ergo, não possui poder algum. É difícil de processar e absorver os preciosos poros de ergo, logo era problemático. Porém, a propagação da doença da petrificação. As coisas mudaram repentinamente quando o Claudinho cresceu exponencialmente e se mostrou uma ameaça à fundação da cidade. Ah, acaba nunca. Mula igual a cui. Tá vendo, mano? Galera minerando coisa que não deve aí, ó. O ergo então é minerado, velho.
algum lugar pra gente ir aqui, velho. Senão eu vou voltar no... na Bonfire. No Stargazer. Passou de duas linhas, eu não leio. Às vezes eu leio. Mas eu leio tudo torto. Acho que faltou coisa lá embaixo, né, cara? Porque achei que a gente ia chegar pra algum outro lado, não sei. Eu acho que não tem mais nada, não. Esse barulho aí, velho. Tem essa parte aqui, cara, né? Entendi a serventia dessa pontezinha aqui, velho. Nossa, mas o lugar que a gente tava pro... o Stargazer aqui tá muito longe, velho. Acho que tinha que ter aberto algum atalho, velho. Ai, velho, olha quem tá ali. Vai dar merda, cara. Bem. Falta partes aí pra gente dar uma exploradinha. Ah, é uma escadinha ali. Ei. Tu vai ligar? Safada. Apelei. Caralho, acho que eu passei por aquela escadinha, será, velho? Vai fuder. Acho que era o atalho que eu precisava. Ah, não, passei não. Tem até uma caixinha ali, velho. Olha o robôzão que a gente derrotou, né? Tá no ácido lá. Oxi, falar com a Sofia? Pra quê? The portrait hanging in Geppetto's room. It looks very much like you. I sense something strange. Something like the changes you're going through. The sort of thing you'd read in a fairy tale. Go to Geppetto's room. You should see it for yourself. Chegou a hora pra ver o que acontece naquele quadro, né? It's a necklace from the Monad Charity House. They took care of orphans and impoverished children from across... Many of those children grew up at the Rose Estate and became alchemists, technicians, and stalkers. I hope the king didn't harm any of them. Or don't tell me. The king's ergo is actually... Are you okay? You look ill ever since I mentioned the necklace. My heavens, you look... Huh? Oxi. Carlo. O que tá acontecendo, mano? Que porra é essa? Mano. Oxe, meu cabelo cresceu, velho. Ou trocou de peruca? You're changing. You're becoming something more than a puppet.
Caralho, velho. Ele usou o manual. Human. If this is what you want, just keep behaving. Keep feeling like a human does. You might just hold the true secret of Ergo. É, tá ficando mais humano, tá ligado? Pinóquio. E meu controle desligou. Pera aí, gente. Tá, beleza. I'll use my power. O que eu boto, gente? Fechei ali em 20. Acho que tá bom por enquanto. Capacidade, velho. Tem anel lá que, porra, ele é muito pesado, mas aumenta muito a defesa, né? Um pouquinho mais de vigor. Vou fechar bons 25 de vitalidade. Vidinha é sempre bom, né? Olha lá. Caralho, ó. Ele tá parecendo o Vi, mano. Do Devil May Cry, né, velho? Caralho, gostei. Tá crescendo, menino. Olha o gato. Vamos ver qual que vai ser a reação do gato. Ah, agora ele deixa fazer carinho. Legal. Então quer dizer que estamos virando humanito. Entendi, pô. Ai, ai, ai. Acho que é por causa das mentiras, né, que a gente tá contando. Então virando mal humano, porque humano é tudo mentiroso, né? Oh, my. This is a change I didn't expect. Did the King of Puppets get you? Or some other ruffians? I'm glad you're growing. But I'm not sure what to make of this. Be wary of dangerous people. And always be a good boy for me. I can't. É, o Pinóquio tá virando aborrecente, né? Ah, então, ó. Aqui, ó. Falta esse aqui, ó. Falta só um, velho. Foi nisso que dá pra gente pegar mais um bracito, né? Eu nem testei o do escudo, velho. Ainda. Caralho, agora que eu parei pra ler, mano, o bagulho instala uma mina terrestre com sensor de movimento. Caralho, velho. Esse aqui. Ah, tá, o do tiro lá. Cara. Ai, motricidade esse aqui. Ah, vou fazer esse aqui. Logo, logo tá usando Twitter, creta. Ai, ai, ai. Era pra você ter pego 8 de calibre da Legião até agora? Eu peguei quantos? Já era pra eu estar com o último? Eu não sei quanto que é. Dois aqui. Não. Um. Três. Seis. Era pra eu ter... Então já era pra eu ter coisado, então... Porra, onde será que tem mais esse aqui, velho? Acho que eu tenho que ver na internet. Então. Pelo jeito só peguei 5, né? Não, 3. Tem 3 dando sopa por aí. Ainda é você, Otazil. É foda se ele estiver naquele... Ah, tem um... Tô com uma chave daqueles do Enigma lá, né? Será que lá tem um lugar que eu passei que eu não fui ainda pegar? Ai, ai. Ô, desgraça. Foi mal, gente. Será
Você lembra de algum aí, Otada, assim, que você tem certeza que eu perdi? Ó. É naquela sala lá, do cofre lá, dos enigmas lá, Pans. Porque tem um que eu não tinha a chave ainda, velho, mas não lembro onde. Cara, a gente não passou pra essa parte interna aí, né? O vagabundo. Como que vai ali, velho? Eita porra, mano. Você veio atrás mesmo. Esse lugar aqui tá meio esquisitinho pra explorar, velho. Ih, rapaz. Oh. Respeito humano, velho. Ah, não. Marionete, né? Algum lugar que a gente joga aqui, não sei. Não tem nenhum na sala da Trindade? Achei que tivesse, velho. Você lembra algum lugar que tem um bagulho de legionário aí? Acho que vou ter que ver algum vídeo, né? Porque eu não lembro, sei lá, algum lugar que faltou da onda. Que nem aqui, ó, atrás das cortininhas aí tem um lugar pra gente ir, né? Mas... tá um pouquinho complicado de explorar, ser sincero com vocês, viu? Tipo aquela escadinha lá, não faço nem ideia como a gente chega. Tem aquele bicho fortão lá. Mas, pô, tá faltando um atalho ali, não tá não? Não é possível. Ó o rolezão. Teve aqui a parada, nananã. Nope. Cara, ainda acho que podia ter uma passagem secreta aqui, na moral. Faria todo sentido biológico, ó. Lazarento. Caralho, esse aqui que tinha um bagulhozinho lá, não tem mais nada aqui não, né? Aqui, ó, pra gente já tá abrindo essa porta, eu acho, né? Ah, e o bagulho dos dedos lá, da mulher lá, da estátua? Será que é? Porra, aqui tem um bichão, mano. Ah, mas deixa eu continuar aqui, né? Vai que tem algum lugar aqui. Ah, tem uma passagem aqui, ó. Podia ter ido. Será que vai dar naquela escadinha? Ó, pior que deu mesmo. Nossa, eu devia ter vindo aqui, velho. Achei que era uma arena ali fechada, velho. Caixa de suprimentos, né, né, né. Isso aqui eu acho que tem que entregar pro cara lá pra abrir mais vendinha, né? Ah, ali tem um boss. Coração do Ergo conecta a mente com o comprimento de onda, a plenitude transparente, na qual as mentiras não existem. Este é real o novo mundo ou uma prisão forçada? Talvez eu não possa pensar livremente, rindo em minha
em minha mente ou fugindo. Acho que chegamos no boss. Eu já quebrei vários já, o suco. Nada aconteceu, feijoada. Deixa eu tentar matar aquele bicho ali. Aí depois eu vou pro boss. Mas não sei porque que eu... Acho que dá pra matar, né, do jeito que a gente tá. Mas não sei, o bicho parece forte. Obrigado pelo alerta, Neil. Esse é o Victor, será? Pela descrição, né? Uau! Tá até um traps. King? Ai, ai. Me parece o Bane, né? Do Batman. Nem fudendo. Nem fudendo. Nice, velho. Nice, nice. Olha aí. Era justamente o que a gente precisava. KKK. Vou direto pro hotel. Ai, ai. Top demais. Falei, relaxa que vinha. Ué, ah, que ia vir, certeza que ia vir, né? Aí eu digo assim, se já tem algum que eu deixei pra trás, aí eu ia querer ir buscar pra pegar logo o negócio, entendeu? Não, que uma hora a outra ia vir, que tem tanto bagulho pra dar upgrade, né? Eu queria logo. Vamos ver se isso aqui presta mesmo. E a caixa nova? A caixa nova é pra ele? Que ou é pra ele? Ou é pro outro cara? É pra alguém, né? Que a gente entrega. Já apareceu a mensagem ali. This is a supply box, officially approved by the city of Krat. I shall open it and add it to the hotel shop. Many thanks, good sir. No matter what serving Harkon. Uia. Vou ocupar vender aqui agora. Acelera o crescimento da fruta da moeda. Oxi. Olha aí, ó. Outro. E vende aqui, mas acho que só vende um, né? Aí acabou, né? É esse aqui também. Só um, acabou, né? Uau, é legal mesmo. Que da hora, velho, isso aqui, na moral, velho. Que da hora, velho. Gostei. Coçando a bunda. I'll use my power to help.
Quanto que tá pra subir mesmo? Quanto custa? Quanto custa? 6 mil e pouco, caralho, mó caro. Eu podia dar uns descontinhos, né? Já que o mundo tá acabando aí. Todo mundo vai morrer, tá ligado? Esses jogos é foda, né, velho? E o suco que fez eu gastar milão na maçã pra nada, até. Triste. Ah, e o da estátua lá, tem que fazer agora, antes também? Vocês lembram qual que era a estátua? Vocês sabem qual que é? Que eu não sei. Você que não fez a quest, porra. Eu comprei lá pra fazer a quest e não falou que tinha que ser antes de matar o boss, pô. Fiquei triste. Não, era 6 mil e pouco, né? I'll use my power to help you. É, ô Matheus, não tá ouvindo o que a gente tá falando aqui não, pô. Eu sei que eu pulei, é disso que a gente tá falando. Ô, falou, Flávio. Da estátua é fácil, ó. Mas é tipo assim, tem que ir antes do boss, que agora eu tô traumatizado, velho. Ô, caralho. Tô traumatizado, tá? Podia ir lá pegar as frutas, né, mas... Será que eu tô sentindo que ele deixou muita coisa passar por causa do bagulho do veneno? Não sei se dá pra tirar aquele veneno, né? Então, não sei qual que é a estátua, mano. É fora daqui? Onde que tá essa estátua aí? E aí, King? Que nem lembro qual que era a carta. Aqui, ó. Contemple as pontas dos dedos da mulher gélida na grande exposição. Tá, vamos ver aqui. Mulher gélida. Já que eu não sei entrar nessas partes aqui, ó. São duas estatuas, mulheres sentadas. Tá, beleza. Acho que foi por trás. Não, tô falando umas partes lá que tava, não dava pra andar por causa do veneno lá. Não tem um lugar pra desligar, será? Olha essa parte aqui, né? Só depois de derrotar o boss, será? Aperta o telefone? Tá, vou lá. O telefone tava pra cá, né? Caralho, bicho rápido, velho. Aqui tá o telefone. Ah, passei já? Beleza. Ah, esses aqui. Deve ser, né? Pô, sabia que tinha alguma coisa aqui, hein? Ah, dá pra usar, velho. Porra. Nem fudendo. Sabia, velho. Eu sabia que tinha coisa aqui, velho. Ai, caralho. Valeu, gente. Aí, porra. Sabia que tinha coisa ali, mano. Sabia, cara. Eu sabia, mano.
Ai, ai. É foda, né? Isso aí, nem tchum. E olha que eu fiquei ali dando uma olhezinha, né? Sabia, sei. Ué, eu falei, mano, um monte de vez que passei. Caralho, deve ter uma passagem secreta aqui. Não era bem uma passagem, mas tinha coisa secreta. Mas tá com muita cara, velho. Muito cara de que tinha coisa ali. Mas apesar, esse jogo não tem passagem secreta, mas se tivesse ali, seria um local, tá ligado? Dito e feito aí, ó. Na hora que você passou perto daquela estátua e não apareceu o botão, eu ri muito. Putz, cara. Não, pior se tivesse aparecido e eu não tivesse reparado, né? Que era bem... Poderia muito acontecer, porque eu tô olhando pra uma outra parada, tá ligado? Cara, pior que eu já tô com o life fudido. Ó, assim mesmo. Pior que esse Victor aqui, eu não lembro de estar na lista dos... Do... Quer dizer, o Victor era o outro que a gente enfrentou, né? Isso aqui eu não sei, mas... É verdade, né? Eu acho que o Victor é o que a gente ia... Não, mas pera. É igual o outro, pô. Esse é o Victor, então. The champion! Rapaz, Street Fighter. Não sei quem tá falando. Quero ver passar do Victor. Ué, qual que era aquele lá que a gente enfrentou tão? Ai, ai, ai. Pelo que a descrição fala dele lá do Victor, não para por nada, né? Então a gente pode bater que não vai parar por nada. E lá vamos nós. 2 horas de boss. 11 horas. Vou passar em 30 minutos. Podia colocar fogo, né, mano? Na bobina. Ah, o Vitor Belfort? Nossa, buscou longe, hein? Será que ele tem segunda fase também, mano? Porque, porra, todos os bosses parece que tem. Ah, mas ele já é do ácido ali, né? Caralho. Cura, porra! Já tinha usado. Podia ter cortado, né? Caralho, mas ele quebra mesmo a defesa e foda-se, né? Dá pra pôr fogo nele? Deu. Ih! Ué! Segunda fase já? Mas nem tiramos toda a vida dele. Ai, meu Deus. É o Bane mesmo, velho. Tava muito de boa, né? Pra ser verdade.
Ela usou o suco? Isso? Caralho. Ah, mas ele continuou com a mesma tanto de vida. Caralho. Vai doer, eu acho. Caralho, metade da vida. Ai! Tinha mais um. Que merda. Não. Não. Ai, caralho, não. Por favor. Ai, eu não tô com o cubo aqui selecionado, velho. Podia usar ele pra recuperar a vida. Tomei. Que bosta. Caralho. Eu cheguei a comprar, né, o negócio do cubo lá, velho. Podia, né? Tá no esquema aqui, velho. Ah, não. Pior que tava. Pior que dava pra usar o cubo. Cadê? Ah lá. Cara, acho que eu vou botar fogo. Ah, esqueci de usar o bagulho da... do braço. Será que pega, né, velho? É que eu, tipo, de ir até o bicho vai, né? Independente se é pesado ou não, né? Pô, deve ser mó massa. No hotel. Não gosta de usar espectro? Ah, se for um bagulho que eu ver que não vai rolar, eu uso sim, de boa. A princípio, vamos na moralzinha, né, pra ver. Será que eu tô deixando um negócio ali ocupando espaço que eu nem uso, velho? Esse treco aqui, tá ligado? Podia colocar outra coisa no lugar. Qual que é a diferença da lata de fogo? Cria um poço... Ah, um poço de fogo. É, o espectro foi bastante bufado. Então, esse boss não foi nerfado, né? Não tava na lista, eu acho. Mas não lembro, né? Então ele é de boa? Ao menos. Eu não quero falar, assim, que o boss parece até de boa, porque acho que vai dar zica, mas... Pandemônio! Deixa eu ver. Ah, ainda vai. Mas aí eu fico vulnerável, né? Foda.
Essa aqui tá mais cagada que a outra, velho. Triste. Ah, dessa vez deu certo. Tira bastante? Eu nem vi, mano. É. Aquela lá foi... foi só pra enganar a gente. Parecia que a gente tava indo bem. Acabou já. Triste. Porra. É. Foi fake aquele lá, gente. Desculpa, gente. Droga. Ai, ai. É, que é a primeira vez, né, usando aquele negócio lá, velho. Aí já vi que usar no vermelho dá ruim. Merda. Complicou um pouquinho, né? Vamos lá, gente. É agora, hein? Vai ser nessa que eu tô sentindo. É uma aposta? Não. O Jonathan falou que eu vou levar 2 horas. Eu falei que eu vou levar 30. Qualquer coisa, eu uso espectro. É não? Ó. Open your eyes. Gaze upon the new world. Puta merda. Esse golpe é legal, hein? Cortou, boa. Beleza, botamos um foguinho nele pra ele ficar ligeiro. Caralho, sequência filha da puta, velho. O cara acha que tá no Tekken, mano. Fiquei no vácuo. Nossa, não, nem pegou, velho. Que bosta. Vacilei. Caralho. Achei que eu não ia vir tão longe, mano. Vai, pô, bebe o suco. Ai, ai, ai. The new world belongs to us. Ah! Mano, esse jogo mente demais às vezes, né, velho? Ó o pezinho dele, mó pequenininho, bonitinho. Uau! Que pariu, cada socão dói pra porra essa merda. Porra!
Ih, rapaz. Quase, ele ia me agarrar, né? Entendi. Acho que não pega, né? Isso aqui eu fico vacilando, velho. Não! Vacilei, hein, gente. Merda, pegou. Ai, não tenho cura. Cadê? Olha eu vacilando, meu Deus. Porra, Nath. Esse cubo é um lixo, cara. Acho que esse cubo só serve pra melhorar o espectro mesmo, velho. Demora 15 anos pra usar essa merda desse cubo lixo, cacete, velho. Ele dá muito dano, cara. Meu Deus. Ai. Ah, tem moedinha lá. Ó, pausa o tempo aí, gente. Mas jogou bem, mano. Pô, obrigado, Max. Pelo menos alguém que apoia, né? Que o resto é tudo quer me ver eu me fuder aqui, velho. É o Victor Frankenstein. Ué, Frankenstein chama Victor? Pausa o tempo aí, Nath. Eu vou pegar a fruta, ó. Vamos pausa o tempo. Dá os alaros daí, velho, ó. Acho que um cronômetro lá, tá ligado? Caralho. Que isso, o Max tá aí faz tempo já, pô. Não tá não, Max? Fala aí. Fala pra Prick aí. Dá um... Como que é? Como que vê o tempo, tanto de tempo que segue já? Watch time... Follow time? Follow age? Sei lá, velho. Mas dá pra eu ver aqui também. Eu acho. Aí, ó. Desde 2020. E aí, Prick? Tá vendo? Ai, ai. Tem gente que apoia, Prick. Tem gente que apoia. Torce. É, olha aí, olha aí. Ai, ai. Foda. Open your eyes. Gaze upon the new world. Ai, caralho, já? Porra! Meu Deus, ele quase me arregaçou. Logo de cara. Mentira, velho. Filha da puta. É, realmente rola. O quê?
Calma, calma, calma. Vambora. The new world belongs to us. Vambora, gente. Não, velho, por favor, deixa eu curar. Minha espada tá quebrando. Porra! Filho da fruta. Vai! Ah, é, velho. Esqueci disso! Que ele faz essa... Ah, não, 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 não. Vai, vai, vai. Corre, caralho. Não. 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 Não acredito. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Calma. Não, ganhei troféu. Ganhei troféu. Quanto tempo a gente tem? Quanto tempo? Vai, big humble. I am evolved. Calma, calma. Não sei, calma. Calma, gente. Ah, não, acho que morreu. Mas não foi eu que matei, não. Caralho, que diabo. Mano, aí, não, não vou enfrentar esse. Eita porra, não. Quem que é esse maluco, velho? Não, ainda é subordinado ainda. Meu Deus. Oxi. Quem que é esse cara, meu? Parece o Venirin, velho. I'm surprised you defeated Victor. Geppetto's creations are truly marvelous. Ah, but where are my manners? My name is Simon Manus, a leader among alchemists. I've known your father for a long time. We used to be colleagues, you know. Geppetto didn't understand that the petrification disease can strengthen humankind. Locked into conventional thinking, I'm afraid. But even he can't stop such a magnificent discovery. It's the door to a new world. You've seen this place with your own eyes. Truly inspiring, is it not? What do you suppose our cure has created here? Hmm? O que você acha que a cura nos proporcionou? Aqui eu minto? To admit some surprise. I didn't expect you to be as rational as we are. Ah, menti, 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 boa. Even if it's a lie. Aqui é mentiroso, porra. I'm sorry, I underestimated you for being a puppet. You're open-minded enough to hear the truth about the petrification disease. The disease does not signify death.
It's the process of purifying a person's essence. A purified human who overcomes the petrification disease will gain a strengthened body and a mind free of lies. The essence is ergo. Yes, the ergo you use as your power was once a human being. Our undertaking is to help others experience this purification through this elixir. Truly, it's an honor. Ergo's power can do even more. In the hands of the awakened, its abilities are limitless. We already have the means to control that power. Power beyond your imagination. So while you wallow in a pathetic past, we step forward into humanity's future on the Isle of Alchemists. You're welcome to come to the island and witness our triumph firsthand. Or perhaps you'll make a futile effort to stop us. Maybe the Saintess statue can help you. In any case, good luck. Standing against evolution must be exhausting, not to mention demoralizing. Keep your chin up, puppet, and I'll see you soon. No one can say that Simon Manus, leader of the alchemists, isn't hospitable. É isso? Ele vai ficar ali? Fala, amor. Ó, pô, a Manus, né? É o boss da DLC do Dark Souls lá, né, cara? Acho que é aquela porta lá que eu não tô conseguindo abrir, né? Que ele deu a chave. Só ver o que tem pra cá, velho. Ô, caralho, que susto. Alchemists. According to the guide, Vanini visited that place. That's something, I guess. Ó quem tá lá. E aí, Nath, quanto tempo, hein? Que demorou pro boss lá? Só pra eu saber. Negocinho. Nossa, eu passei pelo bagulho ali, tá? KKK, não valeu? Por quê? Oxi. Você teve ajuda? Ah! Porra. Aí é foda, né? Aí é foda. Entendi, pô. Tem a galerinha. Mano, mas quem que é? Ah, acho que é a... O Polinguinhos e a mulher da coisa lá. O cara roubou aqui, ô, velho. Ah, mas a alma veio pra mim. Então eu que... Ué, que eu veio pra mim, então. Olha lá. Victor já foi ovacionado por chegar no auge da humanidade. Quando recuperou sua força, jurou lealdade absoluta aos alquimistas. Top. Cadê? Quem que tinha falado lá? Quero ver se é contra o Victor. Haha, vai se fuder. Não lembro quem foi. Mas falaram. Falaram aí. Tal de Victor aí. Deu a entender que era boss, né? É verdade, ergo, né? Ih, rapaz. Ah, achei que ia começar uma cena. Ou começou uma cena. Oxi! O que que a Sofia tá fazendo aqui? Respeito? What the fuck? Respeito por quê, mano? O que que é aquilo? O que que tá lá? O que que tá acontecendo, gente? Estátua da Santa Piedade. É possível redefinir o sistema com a ajuda da estátua.
Frutas da moeda de ouro podem ser consumidas para definir o seu... Já tem árvore pra... Ah, acho que antes não tinha árvore. Aí tinha que... Só resetava aqui. Sorry to startle you. It seems that the power of the listener within me, the power to hear Ergo, is getting stronger. It's powerful enough to send not only my voice, but even illusions. Maybe it's because of the power of this Saintess statue. I came to you because I wanted to tell you about Simon. The terrible things he does. I should have told you about Simon earlier. But it's the sort of thing you have to see to believe. He is the most dangerous man in Krat. He spreads mayhem and death for a delusion he calls evolution. Simon wants to evolve a new world in Krat. A horrible future, even worse than the disasters we already face. That's why I woke you up. If you can't save Krat from Simon, no one can. Find the Isle of Alchemists. Someone must know how to get there. I will help as much as I can, of course. Please, save Krat. É sempre isso, né, cara? Alguém se julga acima de todos e acha que vai levar o progresso pra humanidade, assim, uma forma muito mais acelerada e que ele tá certo. Acabou, né, velho? Tal da evolução, do progresso, da humanidade. E que a visão dele só tá certa e é isso aí, velho. Tem que ser do nada mesmo. Pá! Vamos evoluir, galera. É agora. Não, tipo, aos poucos, né, velho? Assim disse Pistris. Primeiro, eu, Adriana, gravei para os irmãos e irmãs. Louvado seja Pistris, aquele que engolirá até Deus. Escutem, irmãos e irmãs, eu fiz e contarei o segredo do mundo. No começo era um desejo, tinha que ser um desejo. É o único paraíso que os deterioráveis humanos podem ter. Por milhares de anos os desejos humanos cederam, mas um alcançou uma estrela. Foi um milagre, principalmente porque a estrela era muito boa. Ele respondeu aos humanos e desceu à terra. Então tudo começou. Aproveitar que ela tá aqui, né? Sobre o audiente. I've always wondered why I'm a listener. Why this power came to me. In this time and place. But now I understand. Ergo reached out, wanting someone to hear it was once human. Or maybe it wanted someone to remember it. Perhaps a god or an angel. Who knows? But the alchemists have tainted everything. The gold coin tree is a pathetic creature they created from the listeners. Like many of their creations, it's tragic, but useful. You can control Ergo with gold coin fruits. The sad tears of those who became trees. If they get the chance, the alchemists might force me to make such a tree for them. Or something even more tragic. Don't let the sacrifice of the alchemist's victims be in vain. With the fruit, they lend their strength to you. Collect gold coin fruits, and let the Saintess statue inspire you to victory. You honor their sacrifice, their grief, and tears. Petrification disease, puppet frenzy, and carcass monsters don't happen by chance. They're all related to Ergo. Ergo is the essence of life, made from the petrification disease. It contains the memories and distilled lifespan of the victim. That's why puppets sometimes awaken their old selves, or describe someone else's memories. Simon coveted Ergo's power.
and he noticed that the process of curing the petrification disease could also create enhanced humans. Krat became a city of monsters and petrification disease because of Simon's terrible experiments. The King of Puppets tried to stop Simon, but he didn't do well either. Now, our only hope. Caralho, o rei do Chile tentou impedir o cara, ó. Save Krat from this nightmare. Coisa não. Aquele ali seria o rei dos títeres? Você disse que sonha com uma nova vida, ofereça uma fruta. Oh, oh. This device must be powered by gold coin fruit. É, basicamente só para redefinir as coisas, né? Mas agora tem a árvore para fazer isso também. Pelo jeito é aqui que onde tinha antes da atualização, então, né? Deixa eu ir no hotel. A música nesse lugar é mó legal. Cara, a soundtrack desse jogo é bem legal, velho. Ah, não. Ah, tá, ela tá aqui. Pensei que ela agora ia ficar em outro lugar também. Will you do me a favor? For once, it's not difficult or dangerous. Just give this to Alidoro. I'd give it to him myself, but he's in the barren swamp now. He'll understand the significance of this gift. I know. Just do this for me and I'll be grateful. Luva de quatro dedos. I know my way around a weapon. Ai ai. Over the Stargazer is a survival device used by the stalkers. It powers itself by accumulating and absorbing ergo spores in the air. The stalkers installed stargazers all across the city. Once they're recovered, we can put them to use. If you want to test your skills or try new techniques, head for the... Don't look at me like that. Tá, beleza. Olha o gato aqui de novo. Gatinho, gatinho. Ah, será que tem, não tem conversa com o Veneno, não? I always welcome friends. Sobre o grande pacto. Ah, the Grand Covenant. You're not asking much, are you? Very well. Geppetto himself created Geppetto. It and I... God help me, I made it work. It's in every puppet, a sort of conscience. And in theory, it should have prevented anything like the puppet frenzy ever happening. It's because we don't truly understand ergo, at least that's my view. Sometimes ergo-driven puppets gain what we call awakened egos. Individuality, more or less. Which is a dangerous thing if someone's not ready to handle it. Though that is rare. Or used to be. Hence, the Grand Covenant. Humanity's safety net. But it did not work. The puppet frenzy happened anyway. And I still don't know how. So, the King of Puppets, how did he get around the Covenant, I wonder? He used the ergo wavelengths, but what did he do to their consciences? However, it's a different story when a single puppet cracks the safety device of so many puppets. Does the Grand Covenant break when their ego awakens? Or did someone cause the frenzy after lifting the Grand Covenant? If it's the former, the King of Puppets is the culprit. If it's the latter, the King of Puppets is a means to an end. I am but a simple, brilliant genius and a man about town. I do not pretend to be otherwise. That is why I'm asking you to solve this. Everything depends on what you do now and your choices. É, tudo culpa do Manos, velho. Ó.
Pera, tinha mais gente pra falar aqui, né? É ele? Lady Antonia has heard about the Grand Exhibition. She realizes their cure is meaningless. Her illness has worsened. Perhaps because she lost hope. I fear we might lose her soon. Lady Antonia cautions against it, to be sure. But I still believe that gold coin fruit is our last hope. I have heard about an alchemist who knows how to use that most miraculous of medicines. Please find a way to treat her. People have no idea, sir. Thanks for keep. Achei que ia ter alguma coisa atualizada dela aqui. Pô, o cara vazou, né, mano? Foi lá pra onde a mulher falou lá pra entregar o treco pra ele. Boa. Luvas da Kel'jin fez de presente pra Alidor em comum, pois só tem 4 dedos. Ele lembra-se claramente do espectador que a salvou da torre da oficina, quando estava prestes a morrer de fome. Ela fez um presente carinhoso para agradecer o seu sacrifício emocionante. Legal. Mano, pra onde foi o cachorro, velho? É que eu não faço nem ideia. How's the cure for the petrification disease coming along? Glad you asked. It's going well, thanks to you. Sadly, it cannot cure everyone completely. Victims who have progressed too far have already lost organ function, and there's no way to restore that. Even if we eliminate the petrification disease, they won't last long. Their passing might be less painful than petrification, though. Are you sure? I can make a cure, Mr. Stalker, but I leave the choice to you. A longer but painful life, or a quicker but peaceful end. I'll make the cure if you give me 1 gold coin fruit. É, a cura pra mulher lá, será? Cura da Antônia. Caralho. The cure isn't exactly stable. Uma vida dolorosa, longa e dolorosa. Caralho. E agora? Protótipo de cura feito por Janjo. O fruto nananã diz que pode ser dado como cura para alguém infectado com a doença petrificação. A doença petrificação ingesse o corpo também causa falência dos órgãos em longo prazo. Não há garantia de que uma pessoa infectada sobreviverá mesmo depois de curada. Caralho, velho. E aí, qual que será que é o certo fazer, hein, velho? Dar a cura pra ela? I believed in you, and my belief has been rewarded. Que, ó, quem quer a cura é ele, né? The possibility of imminent death, though. Why won't pain ever leave her alone? I cannot make this choice. Every option is painful. I cannot know what's best for her. What would you choose? Qual que me leva mais pro caminho do humano? É tipo, não usar a cura, né? Eu acho. Porque... Será?
Porque quem quer a cura é ele, o boneco. Basicamente. Aí não usar a cura porque ela tá... Pô, vai ver uma vida dolorosa, tá ligado? Porra. Não sei, mano. Tinha que perguntar pra ela, né? O que que ela quer? Pô, pior que eu não lembro o que que ela falou. O que que ela quer ser? O que que ela queria? Não tinha que perguntar pra ela, velho. Oi, aí, Uther. Cara, não sei, mano. O que que vocês acham, gente? Não sei se ela vai querer, não, mano. Viver com dor? Caralho, não sei. Humano seria dar a cura, mas porra. Ela vai viver com dor, velho. Mas eu queria saber no jogo o que, que seria o caminho do humano, já que eu tô achando legal. Eu usaria, porque acho foda viver sobre. Ué? Não, mas se usar, vai ficar. Vai sobreviver, mas ficar com dor, né? Ai, ai. No ponto de vista do jogo, qual que seria o bagulho da cura, velho? Não sei, tá. Nossa, agora o jogo me pegou, hein? Ah, sei lá, faz a cura aí. Mas acho que ele que vai decidir depois, né? Tá, vai, cura então. I suppose ignoring her pain wouldn't be right. Thank you so much. A não ser que eu tenha entendido errado também, né? I will administer the medicine. Please accept. No matter what fate brings us, serving. Ó, não fez os bagulho lá mexendo dentro dele, velho. Será que foi a escolha humana mesmo? People have no thanks for keeping. Tá, ela nem sabe. Bom, sei lá. Se, não sei se muda alguma coisa. Se mudar, fodeu. Mas é isso aí. Vamos lá pra parada aqui. Ih, rapaz, isso aqui eu acho que é da estátua, né? Droga. O que, que é mais rápido? O load ou a gente ir andando pro próximo bagulho lá? É que ela teleporta junto, né? Que ali a gente iremos pra uma próxima área, mas, cara, tá faltando umas partes aqui, né, pra gente coisar, tipo, uns itens lá, tá atrás de umas cortinas, mas não faço ideia de como chegar lá. Então, vambora, mas, o próximo episódio...